Canecas personalizadas de filmes, séries e games é na lemoc.com.br. Acesse e utilize o cupom de desconto exclusivo aqui do canal e ganhe 5% de desconto no valor total do seu pedido. Confira lemoc.com.br. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Lagarto falando, trazendo pra vocês aqui a continuação de Zelda Twilight Princess. Estamos continuando exatamente na parte que a gente parou aqui no Rio dos Horas, tá? Então vamos rapidão aqui, sem perder tempo. Aqui vai ter um espírito que não vai falar nada de muito relevante. Ela só vai falar que tá ficando muito frio aqui pela região e que ela sente falta de um casaco dela. Mas aqui a gente não tem muito pra onde ir, tá? A gente não consegue acessar a casa dela também. Então a gente vai pular direto aqui no rio e vamos seguir em frente, beleza? Essa é a 19ª parte do nosso detonado. Se você ainda não curtiu as outras partes, se você ainda não conhece a série, seja muito bem-vindo e assista os outros vídeos que eu tenho certeza que você vai gostar, beleza? Bom, então vamos seguir em frente. Aqui vão ter alguns inimigos pra gente matar. E conforme a gente for avançando, a gente vai ver que o rio tá todo congelado. Dá uma olhada aqui. Aqui seria o lar dos Zoras, né? O domínio aqui dos Zoras. E a Midna vai falar exatamente isso, que tá muito estranho, porque ela percebeu que tava ficando frio, mas não imaginava que estaria tudo congelado. Então é bom a gente checar pra ver o que que tá acontecendo. Vamos só matar esses pássaros aqui, pra eles não ficarem nos incomodando, enquanto a gente sobe. Então vamos lá. Aqui tem mais um. Opa, errei. Errei, acertei. Errei. Agora peguei. Vamos lá, vamos lá. Queria uma opinião de vocês, pessoal, sobre a forma que eu tô tentando contar a história do game aqui pra vocês. Porque eu não traduzo todos os diálogos em tempo real, porque eu acho que fica cansativo, então eu tento explicar o máximo possível. Como vocês sabem bem, eu jogo antes de gravar, né, eu jogo o trecho que eu vou gravar pra eu poder saber o que eu tô falando. Então, deem a opinião de vocês sobre a forma que a história do game tá sendo contada. Vamos aqui pulando. A gente tem que... Aqui a gente tem que ser um pouco calmo pra pular. Não dá pra gente ir muito rápido, senão o Link acaba escorregando e caindo. Então a gente tem que ir com calma. Vamos passar pelo canto aqui. Aqui é o mesmo esquema. Aqui é mais complicado ainda. Então vamos com muita calma aqui pra pular. Ó, vamos esperar passar essa pedra. Vai. Porque se a gente for com pressa, a gente cai, viu? Então, vamos lá de novo, mais uma vez, com toda a calma desse mundo. Beleza, subimos, tranquilo. Vou matar esse bicho aqui. Aqui vai ter uma entrada com uma pedra, tá? É, provavelmente tem uma caverna aqui, mas eu preciso de bomba, né, pra explodir. Então, a princípio, eu não vou conseguir fazer nada. Vamos entrar aqui, logo, no domínio aqui dos Zoras, nos Zoras Domain, pra gente ver o que tá rolando, ó. Vamos ter... esses bichos aí, chatos, que a gente já conhece bem. Deixa eu matar um deles. Depois eu preciso matar outros dois. Eu fiz besteira, inclusive. Deixa eu só fechar aqui. Ai, meu Deus, o telefone começou a tocar e vai vazar o som no vídeo. Eu vou tentar reduzir isso o máximo possível. Essa é a hora de ligar pra cá, não tem nada. Bom, vamos lá. Cheguei mais. Aí, peguei os dois. Como vocês sabem, a gente não pode deixar somente um deles vivo. Se a gente deixar só um vivo, o outro que sobrar vai ressuscitar os outros dois. Então a gente tem que matar um, depois matar dois de uma vez, ou matar os três de uma vez também. A gente tem essa opção. Enfim, agora que a gente abriu um portal, a gente pode sair daqui e acessar os outros portais que tem espalhados pelo mapa. Aqui não tem muito o que a gente fazer. Quando a gente ativar os nossos sentidos, a gente vai ver que todos os Zoras estão congelados aí embaixo. Tá vendo? É meio forte essa cena. Esse jogo, ele é um pouco sombrio. Esse Zelda aqui, ele é o Zelda mais sombrio de todos. Realmente ele é um pouquinho estranho. Puta que pariu, o telefone não para de tocar, velho. Bom, resolvi o problema do telefone, agora a gente pode continuar. Então tá ok. Aqui a Midna fala, né, que todos os Zoras estão congelados aqui embaixo, né, como vocês podem ver, e que a gente precisa dar um jeito de se livrar desse gelo, né? Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai apertar o Z. A gente vai dar um warp, e a gente vai vir pra cá, ó, pra Montanha da Morte.
Ok, aqui na Montanha da Morte tem essa pedra quente aqui, e é nela que a gente vai apertar o Z novamente e levar ela lá pro domínio dos Zoras. Então é só a gente voltar pra cá, sem erro, e vambora. Pronto. Aí a pedra já derrete, né, todo o gelo, e aí o rio volta a fluir normalmente. Bom, beleza. Então agora que os Zoras voltaram estão seguros, né? A gente pode voltar lá pro Lago Hylia para poder conversar com o espírito de luz de lá. Então vamos embora daqui. Porém, antes da gente ir embora, um outro espírito vai conversar com a gente. Esse é o espírito da anciã aqui dos Zoras. Ela nos agradece por a gente ter restaurado todos os. Caramba, pra gente ter restaurado aqui o domínio dos Zoras, ter salvo os Zoras que estavam congelados, e que ela se apresenta como a antiga anciã aqui desse vilarejo, que o nome dela é Rutella, e ela vai falar pra gente que os espíritos da escuridão, né, as criaturas da escuridão, sequestraram o filho dela que estava indo pro castelo de Hyrule. Então a gente precisa salvar o príncipe, que é o Halys, e se a gente salvar, ela vai nos dar o poder de respirar e nadar debaixo da água infinitamente. Então a gente precisa salvar esse garoto que tá lá no castelo. Só que para salvar ele, a gente tem que voltar à nossa forma humana. Então agora a gente vai atrás das lágrimas de luz, né, pra gente poder restaurar a luz desse local e poder voltar a ser humano. Então, ok, vamos lá. A Midna fala que com o rio voltando ao normal a gente consegue pular, né, e voltar mais rápido lá pro lago, porque apesar do rio não ter voltado ao seu tamanho todo, seu tamanho, né, a sua capacidade toda, não tem enchido inteiro, mesmo assim a velocidade da correnteza aumentou muito. Então é um atalho mais fácil para a gente poder chegar aí onde está o espírito, que é dentro dessa caverna. Então tá beleza. Agora a gente chegou aqui bem na porta da caverna, que é onde tá o nosso espírito. Então vamos lá, a gente vai lá dentro conversar. Droga. Me empolguei e acabei caindo. Sobe. Sobe. Caramba. Tem uma pedra aqui. Em formato de peixe. A gente não consegue fazer nada com ela. Não, não tem como fazer nada. Bom, whatever então. Tem outra aqui, inclusive. Deixa. Oh, caramba! Deixa eu ver se eu faço. Talvez eu faça essa besteira. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Não, tem mais essas pedras em formato de peixe. Eu acho que eu teria que voltar aqui quando eu for humano. Ó, que tem um negócio pra subir ali. Bom, então isso aqui depois eu vejo. Deixa eu voltar e falar com o espírito. Sem cair dessa vez na água. Então ela vai falar que esse é o último espírito que foi tomado pela escuridão e que a gente tem que recuperar as lágrimas de luz com o Vessel da Luz.
Então vamos lá correr atrás dos nossos insetos que carregam as lágrimas. Vamos lá. Esses insetos, pelo que eu observei, eles são um pouquinho mais chatos. Eles são dos mais chatos para poder, a gente poder recuperar. Então, beleza. Um deles já tá aqui nessa ponte. A gente tem que ativar os nossos sentidos, né? Para poder achá-los. Sem ativar os sentidos não adianta. A gente não consegue capturar. Então, ali já tá o primeiro. Vamos pegar. Danado. Vem aqui. Oh. Beleza. Esperar a lágrima descer pra gente poder pegar. Vem, vem. Beleza. Primeiro já foi pego. Agora, o segundo está pra cá, né? Deixa eu vir pra cá. Exatamente. Bom, vocês podem ver, sempre tem no mapa, né, a localização dos insetos, né? Caso vocês fiquem com dúvida, não é tão difícil assim de encontrar eles. Apesar de ter alguns que são um pouquinho mais chatos de pegar. Como esse, por exemplo. Vocês vão ver que ele é um pouquinho mais chatinho. Porque ele fica voando, então acertar ele é um pouco chato. Ver, ó, eu vou mirar aqui, ó. Aqui, ó, peguei. Dei sorte dessa vez, porque da primeira vez que eu tentei pegar eu sofri, galera. Foi complicado. Mas agora foi mais tranquilo, a gente conseguiu pegar o inseto de forma mais fácil. E mais uma lágrima de luz foi recuperada. Agora a gente vai tentar ir atrás daquele outro ali de baixo. Mas antes a gente vai ter mais um desses chatos aí pra gente poder lutar. Então vamos esperar eles caírem aí, né? Que aqui também é o mesmo esquema dos outros. A gente mata um pra depois matar dois de uma vez, ó. A gente tem esse e esse que a gente vai deixar. Primeiro a gente vai matar esse. Falou. Beleza. Agora vou chamar esse aqui pra cá. Vem. Vem, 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 vem. Vem você também. Vem, fiquem mais perto. Vem, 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 vem. Aê. Já era. Tranquilo, facinho. Não tem segredo matar esses caras. É bem fácil. Agora a gente ganhou mais um portal, né? Pra gente poder se mover aí pelos lugares através dos portais. E agora o próximo inseto fica por aqui, ó. Vamos mexer aqui. Tem que tomar cuidado pra pular aqui pra gente não cair. Esse é um dos insetos mais chatos de pegar daqui. Beleza. Bom, vamos lá. Aqui eu vou pegar uma distância pra poder dar uma corridinha antes de pular. Só pra garantir que o pulo vai mais longe. Aê, tranquilo. Já cheguei aqui. O inseto vai estar aqui. Ele vai... acho que ele vai se enfiar debaixo da terra, inclusive. Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Cadê? Ah, ele ali, ó. Aí. Achei. Só matar agora. Maravilha, mais um inseto morto. Já temos três. Vem. Ô, caramba, aí. Peguei a lágrima, agora a gente pode descer. A gente vai pela água, na verdade, né? A gente vai ter que nadar agora um pouquinho. Mas não é muito não, é mais tranquilo. Não demora muito. Que a gente vai até aquele outro lado ali. Então vamos pular aqui na água. Vão ter alguns espíritos de Zora aqui, ó. Vai ter esse espírito de Zora aí, mas ele não vai falar nada de relevante, então a gente pode deixar ele pra lá. Deixa ele aí paradinho. Vamos seguindo por aqui. O detalhe é que os humanos, eles estavam culpando os Zoras, né, antes desse problema do rio congelado. Eles queriam saber, inclusive, o que que esses Zoras estão aprontando, por que que eles estão fazendo isso, por que que o rio tá congelado. Eles não fazem a mínima ideia que seja por causa da escuridão e que esse lugar foi afetado e tal. É muito intrigante essa história. Então tá, agora a gente vai ter que uivar aqui para poder chamar o pássaro pra gente subir de novo lá no rio dos Zoras. E a gente só consegue uivar perto dessas plantas aqui. Então a gente aperta o A. Vamos aqui começar a uivar e seguir as notas como aparece ali, ó. Aqui, ó, tô segurando pra cima, ó. A gente segura o A. Seguro pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo. Beleza. Thank you.
Então tá aí a nossa carona, né? Nosso pássaro. Pássaro da escuridão. Vamos pegar, que agora a gente vai ter que pegar insetos enquanto a gente tá voando no pássaro. Isso é um pouquinho chato, mas o jogo dá uma boa ajuda pra gente caso a gente perca algum inseto, então a gente pode ficar tranquilo. Bom, então beleza, vamos tomar muito cuidado aqui e com calma a gente vai conseguir pegar todos os insetos, ó, tá vendo? A gente viu o primeiro inseto aqui, ó. Vamos ativar os sentidos, vamos dar lock nele e apertar A, que é sucesso absoluto. Ali pro próximo, ó, sentidos ativados, dá lock, aperta A e pega um inseto sem problemas. Vão ter os arqueiros aqui de novo, então vamos tomar cuidado com eles também, pra gente não tomar flechada aí à toa. O próximo vai estar ali. Vamos aqui dar um lock de novo. Opa, perdi. Tá vendo? Quando você perde, é sossegado porque o jogo te dá um boi. O inseto ele continua voando pra frente, continua te acompanhando, então não tem como perder. Deixa eu tentar pegar esse aqui. Falta, vem. Peguei. Toma cuidado para não bater e cair. Foi o que aconteceu comigo. Bom, pelo menos a gente já pegou todos os insetos. Agora é só a gente avançar, então eu vou editar essa parte aqui. Porque eu já passei por aqui antes, então vocês sabem também como é que é. Vocês já devem ter passado por aqui antes. Então vocês sabem como é que é. Vamos embora. Nesse finalzinho só que eu vou alertar vocês para ter muito cuidado, porque o espaço é muito pequeno para a gente passar. Então qualquer bobeira que a gente dá, a gente pode cair no rio e voltar de novo. Beleza, passamos aqui dessa parte chata do rio, né, da corredeira aí do rio, corredeira, correnteza, whatever. Essa era a parte pior, a gente já eliminou. Agora a gente pode continuar por aqui. A gente vai ter um inseto aqui. Vai estar debaixo dela? Ah, tá ali. Desgraçadinho. Bom, ela vai ficar com nojo do inseto. Vamos matar. Aí, já era. Esperar a lágrima cair. Tranquilo, já pegamos aqui mais uma lágrima. Aqui a ponte subiu, a gente pode atravessar para esse lado agora. A gente tem acesso a essa área. Aqui vão ter. Vai ter essa casa, né? Que a gente não tem acesso. Dá até uma olhada no mapa aqui, ó. Aqui deve ser alguma coisa pra gente pescar, ó. Porque pra ter esse peixe aí na tela. Mas aí isso eu não tenho certeza. Os outros insetos estão aqui em cima. Deixa eu só ver aqui uma coisa. Aqui. Tem dois espíritos ali em cima. Em cima da ponte. Deixa eu só ver essa pedra aqui. Pera aí, vou ter que ver de novo aqui a música. Não, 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 tudo errado. Volta. Vamos ouvir de novo. Ah, deu certo. Eu fiz bem mais ou menos, mas funcionou. Vamos ver. Ah, sim, claro. Aqui eu vou encontrar mais um. Uou! Vamos ver o que vai acontecer.
Ah, sim. Ele falou pra gente pegar a espada e encontrar esse lobo. Certo, a gente vai encontrar esse bicho quando a gente voltar a virar humano, ó. Agora a gente descobriu a localização de um lobo secreto onde a gente pode aprender uma nova técnica. Aí sim, hein, jovens. Então é isso aí, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de avaliar com um gostei, um favorito. Caso você tenha gostado e queira continuar acompanhando, se inscreva aí no canal e não esqueça de clicar de conferir todos os links aí da descrição. Lá você vai encontrar o meu Twitter, o Facebook aqui do canal, da fanpage, também a fanpage Gamerzone, que é um novo projeto que eu estou iniciando com os meus parceiros aqui de YouTube. Além disso, você pode comprar as canecas da Lemoc com desconto, beleza? Bom, então é isso aí, um grande abraço a todos vocês, valeu, falou!